Tá. E vocês têm que subir ali em cima? A gente faz o drone humano, ó. Ah. Assim. Bom dia, meu irmão. Tudo bom? Bom dia. Bom trabalho pro teu, viu? Pra você também. Deu de bola. Tá muito bom. E se eu acho que não balança nem? Vou dar uma abraço. Você acha que tinha que dar pra vocês? Oi, oi? Posso mostrar meu trabalho? Sim, claro. Seus olhos azuis numa praia.